Nhanhanhanhanhã. Fucei, fucei e aprendi o que quer dizer a palavra biodiversidade. Bio vem do grego bios e significa vida. Uma biografia, por exemplo, é a história da vida de uma pessoa. E diversidade é variedade, diferença. Então, biodiversidade é a variedade da vida. A biodiversidade está em todas as formas de vida que existem na Terra, dos hiperminúsculos micróbios às gigantescas baleias. Por isso, respeite os animais e todo tipo de vida de nosso planeta. Não são só os humanos que vivem por aqui. Repórter Fuinha informou. Fui!